a Zisco. Aí, pronto. Chapo de Lirinha, olha a parte da chora que ele dá. Esse é o ponto que vai acontecer com a despedida do Bertolla. O que tu sabe? A boa que vem a Xander. Oi, general, a próxima da manhã de Moura. Para isso, está em grande galera que dá. Na bem. Olha a chora!50 रन की जरूरत है और यह मैच जीतने के लिए।